fala assim, ó. Não é Hollywood, mas é o sucesso. Gostosa com dinheiro, quarto, cozinha e banheiro. Toma pop, seu portoso. Você tem que entender que nós não precisa de monte. Kitnet na favela, tá parecendo puteiro. Todo dia o app sai. Só gostosa com dinheiro, quarto, cozinha e banheiro. Toma pop, seu portoso. Você tem que entender que nós não precisa de monte. Pode ligar que eu não vou atender.